Doutor Arthur Dzik, mais uma vez na Janela da Paulista. Hoje a gente vai falar sobre as mudanças no código de ética com relação à fertilização in vitro, à reprodução assistida. Vive mudando, né, doutor? É, eu diria, Isabel, que vive aperfeiçoando. Ainda bem, né? Porque, historicamente, a gente tinha um código de ética muito rígido até 92. Você participou ativamente dos avanços da reprodução assistida de 92 para cá, e você sabe que o que era verdade em 92? De 92 para cá, realmente houve vários avanços. A gente teve uma primeira mudança só em 2010, e por conta de toda aquela tragédia do caso daquele médico famoso, então aquilo trouxe esse lado positivo de se rever tudo que estava se fazendo. Então, e isso levou então ao Conselho Federal de Medicina se reunir e fazer uma primeira alteração muito importante em 2010. Depois se fez uma segunda em 2013, uma terceira em 2015 e agora em 2017. Então, não tem grandes mudanças, porque a grande mudança aconteceu em 2010. E o que que a gente tem agora nessa última mudança? O que que aconteceu? São pequenas mudanças, mas que do ponto de vista prático muda muito. Algumas situações a gente tem muita dificuldade. Um dos grandes problemas que a gente tem na reprodução assistida, isso a gente fala aí esses bons anos aí de comunicação, que as mulheres estão procurando engravidar, infelizmente, mais velhas, o mercado de trabalho, as opções pessoais, e tudo faz com que as mulheres engravidem com mais idade. E algumas mulheres demoram tanto para decidir essa situação da maternidade, que quando resolvem engravidar não tem mais óvulos, então tem que partir para ovo doação. Né? Mais ou menos, a gente tem mais de 20% dos ciclos atualmente de reprodução assistida só de ovo doação. Né? E aí tem um problema, porque a gente tem muita dificuldade em ter os ovos. Em países mais desenvolvidos ou com menos dificuldades socioeconômicas, como na Europa e alguns estados dos Estados Unidos, pode-se comprar ovos. Então, o problema da fonte de ovos da ovodoação está resolvido. No nosso caso, não. Por quê? No nosso caso, não se pode comercializar ovos, não se pode vender ovos. No que eu pessoalmente sou favorável. A gente vive num país, infelizmente, muito miserável. Se a gente começar a oferecer para essas meninas com pouca cultura, que elas podem vender os óvulos por tal preço, e a gente tem pouco controle de quantos ciclos elas vão estar fazendo, porque tem mais de 200 clínicas de reprodução assistida no Brasil, de repente elas vão vender óvulos todos os meses, e quando elas acordarem para a própria vida reprodutiva, elas não têm mais óvulos. Então, é assim que funciona no Brasil. Né? Só que, até antes dessa resolução, a gente só podia falar da ovodoação compartilhada, que é o seguinte: uma paciente com menos de 35 anos, com todas essas características, em tratamento de fertilização, se candidata a doar os óvulos. Então, ela tem um benefício no valor do tratamento dela, que vai ser pago por quem vai receber parte dos óvulos. Então, a ovodoação compartilhada é como se pode fazer eticamente os ciclos de ovodoação no Brasil. O que teve de novo é que, atualmente, antigamente só podia fazer tratamento de reprodução assistida quem tinha dificuldade para engravidar. Né? Você não podia chegar numa clínica e falar: olha, eu vou induzir uma ovulação e vou doar todos os meus óvulos. Não. Atualmente isso mudou. Então, existe a figura da doação altruística. Ou seja, cabe a uma candidata que precisa de óvulos poder trazer alguma conhecida, parente, não importa, que doe todos os óvulos para a clínica, não para ela, porque a votação continua sendo anônima, mas para outra paciente. Com isso a gente otimiza e roda a fila de ovulação. Então, isso foi um marco que deve melhorar muito, né, o acesso e diminuir o tempo de espera das pacientes que precisam de óvulos. Agora, escuta aqui, uma curiosidade. Com relação ao banco de esperma, não tem nada disso, né? Não, mas você acha que ouvir que obter o sêmen é muito mais simples que obter os óvulos. E o homem, ele produz os espermatozoides a cada 3 meses. Então, se ele doar 10 amostras no mês, não vai fazer falta nenhuma para ele, porque ele está sempre produzindo. A mulher, não. Ela já nasce com todos os óvulos já produzidos, e ela só vai gastando durante a vida. Por isso, né, que você tem que regulamentar melhor. Mesmo assim,
Isabel, a gente tem dificuldade de amostras de sêmen nos bancos de sêmen, porque os homens não vão doar, porque também não pode comprar sêmen, mas não é tão problemático como é no caso de óvulos doados. Então, essa é uma grande mudança. Uma segunda mudança importante é a ANSI ampliou o leque do útero de substituição. Aliás, fazendo parênteses aqui, né, não tem nada a ver com a ética, mas tivemos o primeiro nascimento do primeiro útero transplantado de cadáver do Brasil há 4, 5 dias atrás, que é um marco do ponto de vista médico. Não sei se é um marco na reprodução assistida, isso a gente pode deixar depois para outro programa. Tanto é questionável, porque tiveram dois atos. O do parto, a retirada do bebê, e ato seguinte, sabe qual foi? A retirada do útero. De tão complicado que é deixar esse útero numa mulher que poderia resolver esse desejo da maternidade com os próprios ovos usando um útero de substituição, que aí se aumentou também nessa nova resolução. Falei isso para fazer esse gancho, que agora a gente aceita até quarto grau. Então, quarto grau, qualquer pessoa da sua família que tope doar um útero, fazer um útero de substituição, engravidar por você de aluguel. Pessoal, eu não vou questionar o nome, mas é a mesma coisa. Conhece melhor. Claro, é a mesma, estamos falando da mesma coisa. Né? E, então, para aumentar um pouco mais o leque, que também se aumenta, né, nesse sentido. Se ratificou que não tem limite de idade mais mesmo, né, para se fazer tratamento de reprodução assistida. A gente tinha um limite de 50 anos, e isso foi tirado muito mais por uma pressão da sociedade e dos juristas dizendo que isso não era constitucional, o direito de ser mãe, independente da idade, e que os médicos não poderiam colocar um limite nisso, e era uma briga perdida, e nós aqui, para não se perder todo o nosso código de ética, que é muito rico, muito atual, né, a gente resolveu então abrir mão do limite da idade. Então é claro que depende muito da avaliação do médico, se aquela paciente com 55, 60, 65 anos tem condições físicas, né, de ter uma gravidez evolutiva. E também, para terminar, se ratificou que do ponto de vista ético a gente pode descartar os embriões depois de 5 anos, o que também é um pouco questionável, porque na hierarquia do que se pode e o que se não pode, número 1, a gente segue as leis. Só que a gente não tem lei específica de reprodução assistida. Então a gente segue o código de ética, mas acima do código de ética está a lei de quando que de desprezar uma vida e coisa e tal. Então existe um questionamento a nível legislativo desse descarte dos embriões. Mas grande parte das clínicas com esse código de ética, que eu acho muito positivo, no sentido de dar mais autonomia e o desejo dos pacientes, de se poder descartar embriões não desejados pelo pai, pela mãe, previamente assinados, tudo com muita clareza e com muito documentado, um descarte ou para pesquisa ou um descarte total dos embriões. Ótimo! Sempre evoluindo a reprodução assistida. Outro dia a gente já comentou aqui que nada caminha mais depressa na medicina do que a reprodução assistida. Muito obrigada, doutor Arthur. Obrigado, Isabel. Que calor, hein? Foi calor. Desliga um pouco essa luz do golpe, que esquenta mais ainda. É até o Caetano, hein? Outro dia ele ficou louco, porque você veio aqui e ele não te viu. Ele tá dormindo. Every time we say goodbye, I die a little.